É isso aí, amigão, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em direção elétrica, coluna elétrica, carros nacionais, carros importados. Hoje eu quero falar para você que é proprietário de Nissan Livina. Infelizmente, caixa que apresenta folga, você está sentindo folga na sua coluna elétrica, está ouvindo barulho, está na hora de fazer uma manutenção, não há necessidade de pagar mais caro. Você liga para a SP Agenda, traz o veículo para cá, porque a SP é a empresa referência em São Paulo, onde você vai encontrar os melhores profissionais, os melhores técnicos para fazer a melhor mão de obra e o melhor orçamento numa empresa que é referência em São Paulo. Por isso, coluna elétrica Nissan Livina. É só nesse SP. Liga agora, você que é de São Paulo, qualquer estado brasileiro, ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Liga para a SP, traga o seu veículo para cá. Você que é de outro estado, peça a caixa que a SP vai mandar para sua cidade com garantia, com segurança. Vem para cá.